Vamos jogar Harry Potter 1. Essa parte tá foda mesmo. Eu morri mais de 300 vezes. Será que agora eu consigo? Vamos tentar. Pule nessa panela velha. Pule nessa outra também. Opa! Esperem ela vir pra ti e pular. Ou senão desmagia, ó. Assim, ó. E pule. Aqui tem que ir com calma. Não seja afobado. Senão tu vai se dar mal. Pula, Harry. Agora vamos aqui na outra. Pule. Agora esperem ela ir lá naquele lado pra tu poder pular. Eu não cheguei tão longe pra acabar assim. Pula, filho da mãe. Recupera seu life. E abre essa porta aqui, ó. Aperta quadrado. Aham, uma escada nova. Agora, pra ser mais fácil, vamos aqui pra essa escada aqui, ó. Vamos lá. Cuidado. Pode ser sempre assim, ó. Agora vamos pra cá. Vamos sair daqui, ó. Agora quero vender que tem um salve. Vamos nessa porta. Ai, meu pai. E agora tem que roubar a chave do bichinho feio. Nossa, quem é esse cara? Estreia o mestre fanfarrão. Ou é o Neon Bloods? Vamos roubar essa chave, ó. Mais devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho. Bem devagarzinho. E quadrado aqui. Não quero fazer barulho. Eu não quero fazer barulho. Devagar, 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 devagarinho. Vingario Leviosa. Pega a chave. Vou andar fora daqui. Quadrado. Foi mais fácil do que tirar doce de criança. O bichinho acordou. Vamos aqui em cima. Pula aqui também. Vamos pra cá. Pra cá, meu pai. Vamos aqui em cima. Quadrado. E passamos a porta. Esses bichinhos feios de novo aí. Ah, meu parceiro, sai, corre, corre, safadinho, corre. Vem aqui, seus burrinhos. Caiu. Vamos lá com o outro agora. Tá com essa mesma esponja naquele outro. Cuidado pra não te ver. Se foi. Seus duendes burros fazem melhor que isso. Agora vamos aqui, ó. Quadrado. Que é uma empilhadeira? Que é isso? Uma roça 200. Ah, deixa eu ver. Passar secreta. Não quero. Vamos pra cá. Aqui, ó. Quadrado. Multi quadrado. Ô, joguinho, não trava, please. Por favor, não trava, jogo. Ah. Ah, não me diga que travou. E agora? Quem poderá me ajudar? Ai, galera, eu vou parar por aqui.